Simon Sida olha para o gol e na treta o Teu Batabluia. O Kalip, o Calypso. hat-trick. É Jen gol e na treta, Calypso. Ok, Trinho. Põe um Vem. rolho que eu. Que o quero. É, Gordon. Porta no batalhove, Trinho. Ela que tu hoste é para mundur. Por o batalho orange em Chemeri que tu loen. O batalhove, finalista tuai. Te preferum, se cus derum.